No episódio passado, vimos que Shere Khan derrotou seu arqui-inimigo e maior rival, Rajagaj, o Tigre Branco. Agora, ele ampliou seu território, se tornando o tigre mais poderoso da região e atualmente sem desafiantes. Mas isso é uma questão de tempo. Novos machos estão crescendo. Tigres que se tornarão fortes o suficiente para desafiar Shere Khan. Mas no momento, ele é o tigre mais forte. E caça à vontade, ficando bem alimentado e saudável. Ele está no auge da sua forma. Mas aqui, em Terra de Tigre, existe um outro adversário tão possante quanto e que merece todo o respeito e preocupação por parte do tigre. São os ursos. Existem dois tipos de ursos vivendo nessa região: o urso negro, de menor porte, e o gigantesco urso pardo, maior e mais pesado do que o próprio tigre macho. Esse é o urso negro asiático. Ele pode atingir até 50 km por hora na corrida e está perseguindo um iaque de 800 kg. O urso negro alcança o iaque na corrida, mas não consegue derrubá-lo por duas tentativas. Ele toma um fôlego e vem para mais uma investida. O iaque está lutando por sua vida e o urso precisa comer. Ele se apoia no iaque, força com uma força monstruosa o iaque para baixo, usa suas garras e seu enorme peso e força o animal a tombar, mordendo sua garganta. Isso é uma demonstração da força do urso. E esse é o urso negro, o menor dentre os dois que habitam essa região. O urso pardo é maior, mais pesado e mais forte. Este é o urso negro asiático. O macho pode atingir até 200 quilos e eles são onívoros, ou seja, se alimentam de carne e de vegetais. A diferença entre o urso negro asiático e o urso negro americano é essa meia lua branca que eles possuem no peito. Uma mancha de pelo branca que os asiáticos possuem. Este iaque morto vai ajudar esse urso negro a armazenar gordura para poder hibernar no próximo inverno. Tanto o urso negro quanto o urso pardo hibernam no inverno e acordam na primavera. Eles agora precisam se alimentar o máximo possível. Eles realmente precisam engordar, armazenar gordura para que possam suportar a hibernação e alguns meses sem comer. Estamos na primavera e os ursos acabaram de sair de suas tocas, acordando da hibernação. Eles estão famintos e vão caçar e se alimentar o máximo que puderem. Como estão no topo da cadeia alimentar, eles rivalizam com os tigres nessa região. Os tigres não hibernam e precisam caçar o ano inteiro. Então, nesse período de primavera e verão, e um pouco do outono, ursos e tigres entram em conflito direto. A primavera é o pior mês. Os ursos saem famintos das suas tocas, desesperados por alimento. E o tigre é soberano e não gosta de dividir o território com ninguém. Ele não tolera nem outros tigres, quanto mais um carnívoro de outra espécie. É uma época difícil para os herbívoros. O número de predadores aumenta com a chegada dos ursos. Nem o poderoso iaque
é páreo para esses predadores fantásticos. Os iaques podem atingir até uma tonelada, mas o mais comum é ficarem entre os 700 e 800 quilos, que já é mais do que o dobro do peso de Share Khan, o tigre que domina essa região. Lá no fundo, vemos uma tigresa em ação, é Lakshmi. Ela está caçando um iaque adulto e consegue abatê-lo. A mordida na garganta e a morte chega logo. Mas embaixo das árvores, um urso observa a cena. E aquilo que foi dito antes, da rivalidade entre tigres e ursos, vamos ver agora em prática. A tigresa começa a se alimentar do iaque morto. De repente, um rugido vem de dentro das árvores. É um urso negro desafiando. Ele quer esse iaque. E a tigresa não quer ceder. Mas o urso é maior e fica em pé, intimidando a tigresa com seu tamanho e roubando-lhe a carcaça. Em outro ponto da cordilheira do Himalaia, chegamos no território de Kabir, esse tigre macho de Bengala. Ele está se alimentando de um barral ou carneiro azul. Assim como todos os outros tigres, Kabir está tendo de enfrentar esse problema dos ursos. Eles acabaram de acordar da hibernação e estão competindo diretamente por alimento. É um estado de guerra declarado aos pés do Himalaia. Os iaques preferem o inverno. Apesar de encontrarem mais comida na primavera e no verão, no inverno eles estão mais protegidos. São animais totalmente preparados para o frio, com uma pelagem bem espessa. Milhares de anos de adaptação a esse tipo de clima. Agora ele é caçado por ursos e tigres. Isso vai durar por toda a primavera e verão. Aqui vemos Kabir caçando novamente. Ele é um tigre bem vigoroso e está bem saudável. Só não é tão poderoso quanto o Share Khan. Mas quem sabe, se as coisas continuarem dando certo para Kabir, um dia ele não fique. Ele é agressivo, ameaçando até as aves que sobrevoam a carcaça. E aqui ele conseguiu um bocado de carne bem grande. Um iaque adulto alimentará esse tigre por alguns dias. Já que estamos falando em competição, aqui mais um predador de ponta, topo da cadeia alimentar, os lobos tibetanos. Eles andam em alcateias, atacam em grupo, ataques coordenados de longa distância. Os lobos são muito inteligentes e também rivalizam com os tigres e ursos pelas melhores presas e os melhores campos de caça. Um grupo de lobos é capaz de enfrentar e expulsar ursos e tigres, graças ao grande número e mais uma vez ao trabalho em equipe. Suas caçadas são demoradas, perseguições longas, havendo revezamento entre os lobos para que não se cansem todos ao mesmo tempo. Um animal altamente especializado
e extremamente inteligentes. Os ursos estão por toda a parte e o inevitável acontece, um confronto entre Kabir e um urso negro. O urso tenta intimidar Kabir e consegue. Ele fica em pé nas duas patas, parecendo ser muito maior do que realmente é. Além de ter mais força, o urso empurrou Kabir para longe, fazendo com que o tigre macho fuja e desista do combate. Não longe dali, no território de Share Khan, o tigre macho abate um yak facilmente. Ele segue dominando e reinando em suas terras. Só não contava com uma outra força atuando, a força da gravidade, que faz com que seu yak role e morra abaixo. Ele vai ter que buscar sua presa lá embaixo. Share Khan é o tigre dominante e o mais forte de toda a região. Ele pesa 290 quilos, mais pesado que um urso negro. Ele é uma máquina de matar. E acabou de fazer o que ele sabe fazer de melhor: matar e caçar. Share Khan calmamente desce a colina para pegar o seu yak. Ele ainda não teve um encontro com o urso, mas isso é algo que fatalmente vai acontecer. Os ursos estão por toda parte, caçando e se alimentando. E tigres e ursos se esbarram de vez em quando, disputando a mesma presa ou brigando por alguma carcaça. Nem sempre as lutas terminam com morte, mas algumas vezes sim. Share Khan não é um tigre que costuma desistir de uma luta, nem fugir correndo. Portanto, se um urso desafiar, a luta será até a morte. No território de Kabir, mais uma vez ele é desafiado por outro urso, só que desta vez um urso pardo. Vamos ver a luta. Dessa vez Kabir não foge. Mas ele não aguenta o poder do urso pardo, um animal que pode atingir até 600 quilos. O dobro do peso de Share Khan. Ele é sem dúvida o maior predador da região. Maior em tamanho, maior em força. O tigre pode superá-lo na agilidade e na forma de lutar. Mas aqui o tigre perdeu e Kabir pagou com a vida. Esse urso agora acabou de conseguir mais gordura, preparando seu corpo enorme para a hibernação do inverno. Com o rosto todo sujo de sangue, esse urso acabou de abater um rival direto na cadeia alimentar. E então, o inevitável acontece. Share Khan é desafiado por um urso negro. Com maior força, o urso negro empurra Share Khan para longe. Mas Share Khan tem agilidade, e usando ela, ele consegue abater o urso negro. Este não é um tigre qualquer. Ele é Share Khan, dono dessas terras, e não sabe o que é fugir e nem o que é perder.